Clarice, tudo bem com vocês? Trazendo aqui mais um vídeo. E o vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina de manhã, tá bom? E vou fazer a tapioquinha, vou mostrar para vocês a geladeira minha que eu comprei, que eu tinha vendido aquela outra. Lembra que eu mostrei no vídeo? Antes eu tinha vendido aquela outra, inteirei o dinheiro e comprei essa daqui, que é uma mais pequena, freezer separado, cabe uma coisinha a mais no freezer, né? E embaixo também. E eu também vou divulgar hoje o canal de uma amiga. Vou falar um pouco sobre o canal dela. E o nome dela é Elisete, tá bom? E o nome do canal dela é Sonho Doce. E ela mora na cidade de Araçuaí, Minas Gerais. Gente, eu queria que você fosse lá no canal dela, se inscrevesse, deixasse um joinha, deixa lá nos comentários, vim pela Angelita Mendonça. Eu vou ficar muito, muito, muito feliz mesmo e agradecida por todo o carinho de vocês. Vocês puderem ir lá dar a forcinha pra ela. Ela grava várias receitinhas maravilhosas. Vocês indo lá, vocês vão ver que maravilha as receitas dela. A gente aprende bastante com as receitinhas dela, muito boa. Então, gente, hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina na parte da manhã. O que eu vou fazer, eu vou estar mostrando para vocês. E bora lá. E vou deixar aqui também, ó, na descrição, o link do canal dela na descrição do vídeo, tá bom? Para você estar podendo encontrar o canal dela e ir até lá. Eu vou me afastar mais um pouquinho aqui para trás e mostrar para vocês a geladeira. A geladeira é essa daqui, tá vendo? De duas portas. Vou mostrar a parte de baixo para vocês, tá vendo? Ela é bem espaçosa. Que ela não tá tendo muita coisa que eu não fiz compra ainda, nem de verdura e nem de mistura ainda. Aqui, ó. Que a parte de baixo tem um pedaço de abóbora, limão, cebola, gengibre. E essa cebola aqui, essa gengibre, eu trouxe ela da Bahia, quando eu vim. A abóbora também. Já fiz uma banda, uma parte ficou uma. E esse limão aqui foi a minha mãe que mandou, pela minha irmã, que a minha irmã veio aqui pra São Paulo também. Minha mãe mandou pra nós fazer chá, fazer suco, muito bom. E aqui, ó, nessa tapoé aqui tem um toicinho também, que a minha mãe mandou pra mim tá fazendo feijão no capricho mesmo. Nessas duas tapoé tem arroz que eu fiz ontem, porque eu ia sair, então eu larguei o arroz já pronto. E aqui nessa tapoé, ó, tem o tempero, que é o temperinho que eu fiz antes de eu viajar pra cá, vocês lembram? Aquele temperinho batido. Ali tem mais um pouco do temperinho. E aqui tá a minha geladeirinha com as minhas coisinhas. Bem pouca coisa, não comprei ainda. Deixa eu tirar essa pra não apanhar aqui em cima. Vou mostrar pra vocês. E essa outra aqui também. Essa daqui é alho, que eu coloco nessa tapoezinha. Eu gosto de colocar tudo nessa tapoé. Pronto, essa parte de baixo aqui eu já mostrei pra vocês, tá vendo? E a porta dela tá um vinagre. Pronto, se eu fechar aqui a parte de baixo, vou mostrar assim pra vocês verem, ó. Tá vendo? Gostei muito dela. Ela é assim, a geladeira mais pequena, mais espaçosa por dentro. Aqui o freezer, ó, tem essa partinha aqui. Ela só tá faltando essa daqui, mas não tem problema não, depois eu arrumo. Onde arruma geladeira, o pessoal costuma ter essas pecinhas, né? Aí tá faltando uma aqui, que na porta dela é duas. E aqui o freezer, tá vendo, ó? Aqui tem duas gomas, né? Eu trouxe também da Bahia pra fazer a goma que eu falo que é a tapioca, o beiju de tapioca que nós faz. E duas. Era três, eu já comecei a usar uma já. Aqui tem feijão. E aqui é uma galinha caipira, né? Um frango caipira. Que é pra eu estar fazendo um almocinho no próximo vídeo, ó. É caipira, foi a minha mãe que mandou, veio da Bahia também. Tá vendo que o freezer dela é bem espaçoso? Só colocar aqui, ó, a goma aqui em cima da outra, colocar o frango aqui de junto. Ainda sobra espaço ainda, bastante espaço, tá vendo? Eu ainda não comprei nada de mistura ainda não, porque tem só 4 dias que eu consegui essa geladeira aqui. Aqui, ó, deixa eu mostrar nessa tapoezinha aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Tá vendo? Tá a goma. Aquele tijolinho que eu mostrei pra vocês que tava no freezer. Aí eu vou e coloco nessa daqui, ó. Tá vendo como ela tá assim? Ó, fica assim. Essa parte aqui que tá peneirada fica na geladeira embaixo. Que eu coloco assim. Deixa eu colocar pra vocês.
Aqui, ó, já coloquei ela aqui na peneirinha, tá vendo? Mostrei eu colocando, que eu tô colocando com a mão só e gravando com a outra, tá? Por isso que eu não mostrei eu colocando. Mas é assim, ó, vocês raspam a goma aqui dentro, o tablete da goma, na peneirinha. Só fazer assim, ó. Ó. Fica fininha pra fazer o beiju. É mais rápido, mais prático. Você pegar ela já na tapoé e já colocar na panela. Aqui tá a panelinha, ó. Aqui o sal eu vou usar. Deixa eu terminar de peneirar essa daqui, ó. Eu já mostro pra vocês como é que eu faço. Ui, como é que eu faço o beiju, tá? Eu ia tacar ainda minha mão. Que eu já liguei o fogo aqui, já coloquei a panelinha aqui pra não tá fazendo nosso beiju aqui, ó. Já peneirei, né? Eu mostrei pra vocês como é que peneira a goma, ó. A goma, quando a gente compra ela, é um tablete daquele jeito, né? E aqui no fogão, ó, lembra que eu tinha falado pra vocês que as boquinhas tava tudo ruimzinha, igual essa daqui? Eu já consegui comprar quatro, que é essa e essa, e essa daqui, e essa outra daqui. Consegui comprar na feira. Só que no dia que eu fui comprar, não tinha dessa daqui, não, ó. Eu fiz pedido pro rapaz pra ele trazer pra mim. E mesmo se tivesse essa daqui, no mesmo dia que eu fui, não dava de eu comprar, porque só nessas pequenininhas só eu paguei R$ 40. Essa, calma aí, Manu. Essas pequenininhas é R$ 10 cada uma. E essa grande aqui é R$ 20. Vocês entenderam, né? Que essa maior aqui custa R$ 20. E essas outras pequenas, R$ 10 cada uma. E no dia eu só levei R$ 40, achando que dava para comprar cinco. Só consegui comprar quatro. Aí eu fiz o pedido dessa daqui, ó. O rapaz da feira, e ele vai trazer para mim. Quando ele conseguir lá, eu ligo para ele. E eu vou na feira no dia que ele vai estar lá, pra mim tá pegando essa outra tampinha ali, ó. A panela já tá quente, já vamos fazer o beiju. Tá vendo? Eu coloco assim, ó. Manoel, que você tá aprontando aí, Manu? Essa panelinha pequenininha aqui, ela é bem boazinha pra fazer o beiju. Tá vendo? Vocês colocam assim, ó. Cobrir todo o fundo. Eu coloco um pouquinho de sal, assim, ó. Pra sair um beijozinho de sal, salgado. Mas se vocês quiserem, ó como fica, ó, tá vendo? Já tá soltinho. Se vocês quiserem, pode fazer o beijozinho doce. Colocar leite condensado. Tem gente que coloca, faz de brigadeiro e coloca morango. Fazer de várias formas o beijuzinho de goma. Como eu não tô tendo essas outras coisas, eu coloco sal mesmo. Fica gostoso do mesmo jeito. Que, amor? Só esperar. Terminar do outro lado que eu viro ela. Pronto. Aí desse jeito aqui vocês já podem virar. Tá vendo? Ó. E agora largar ele terminar do outro lado. E a gente tira e faz outro. Prontinho aqui, ó. Vou botar aqui no cantinho e fazer outro. Do mesmo jeito que eu fiz naquela, eu faço essa daqui, ó. Depois que eu coloco aqui, eu volto esparramando. Essa quantidade aqui já tá boa. Quando as pessoas tá fazendo dieta pra emagrecer, eles faz só o beijuzinho puro, assim, só, e toma com café, Margan. Tá bom? Muito bom também.
Pronto. Cadê a tampa desse aqui, Manu? Cadê a tampa? Pronto, agora eu vou guardar aqui na geladeira. Eu coloco aqui embaixo. É um pouco de sal, né, Manu? Olha como fica, tá vendo? Deixa eu ver se tá bom de virar. Tá bom de virar já. Muito bom com café bem quentinho. Aqui, ó, prontinho. E aqui o fogo. E a minha pia. Agora eu vou tomar meu cafezinho com meu beiju pra mim lavar a louça. E depois que eu lavar a louça, eu vou no mercadinho aqui na esquina aqui mesmo, aqui na rua, comprar uns ovos. E uma mistura pra mim estar tá fazendo hoje, porque o frango caipira eu só vou fazer amanhã, no vídeo de amanhã, tá bom? Pra vocês, eu comprei esses dois baldinhos aqui, ó, de planta. Comprei esse aqui, ó. Paguei nele R$ 5. Comprei esse outro quadradinho aqui. Eu paguei nesse aqui R$ 5,99. Comprei ontem na Rua Zilda, tá vendo esses dois? O que que eu vou plantar nele? Ó, sobrou um pouco de terra ali, que eu tinha plantado a cebolinha e o coentro, né? Então eu vou aproveitar e vou plantar nesses dois baldinhos aqui, ó. Vou plantar. Esse negócio aqui, ó, vocês podem até pensar que ele tá sequinho, não vai pegar. Que é um pedacinho de pau seco, né? De árvore seca. Mas não, aqui é um... É uma... Como é que fala? É uma muda, um pedacinho de pau do devacideira. Que é esse aqui, ó. Ela tá assim sequinha, ó, mas a gente coloca ela na geladeira, ela fica verdinha. Essa devacideira aqui é um remédio caseiro que a gente planta nas hortas em casa. E serve pra... Quando a gente tá com a dor na barriga ou no estômago, a gente faz um chá e toma, melhora a dor, entendeu? Aí eu vou plantar aqui no baldinho, ó. Tá dando pra vocês ver o oinho dela saindo aqui, ó. Tá vendo? Eu vou plantar no baldinho, que foi minha mãe que mandou pra mim ter o remedinho caseiro aqui no meu quintal. Aqui, ó, tá vendo? Tomara que pega, né? Porque só a mudinha assim, né? Não tem as folhinhas não, porque as folhinhas minha mãe tirou. Mandou pra mim. Eu vou colocar na sacolinha e colocar na geladeira. E esse aqui também, ó, por isso que eu comprei dois baldos, que eu vou plantar dois. Esse aqui que é a evacideira, que é pra dor, que é um remedinho caseiro. E esse aqui que é o capim-santo. Tá vendo? Pra fazer chá. Tem gente que chama ele capim santo, capim da Lapa. Esse daqui tem as folhinhas aqui e tem essa mudinha aqui também, ó, que a minha mãe mandou, tá vendo? Eu vou tirar aqui a mudinha aqui do meio, ó, vou cortar esse plástico aqui, que ela mandou nesse plástico aqui. Isso, cortou. Pronto, cortou. Aqui, ó, essas mudinhas aqui que eu vou plantar. Aí, ó, já veio. Já veio prontinho aqui no meio já, ó. Só tirar, tá vendo? Vou plantar no baldinho assim, ó. Vou vendo qual dos dois baldinhos que eu vou plantar ela. E tem a outra mudinha ali que é da evacideira. E essa daqui é as folhas que ela mandou. Enquanto aqueles dali saem as folhinhas, enquanto eles pegam, saem as folhinhas direitinho, eu vou ter essas daqui pra mim tá fazendo o chá, né? Aqui, ó.
Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês também como está ficando linda a minha cebolinha e os coentinhos já nasceu. Vou mostrar pra vocês também. Ó, aqui tá as mudinhas. Aqui, ó, já furei os baldinhos ali no fundo. Furei o outro. Aqui tá a terra. Eu vou colocar aqui no chão pra não pôr a terra agora. Naquele saco que sobrou da cebola, deu certinho aqui, ó. Deu pra apanhar nesse e deu pra apanhar nesse outro. Apanhar eles aqui no tanque e me molhar antes de plantar o remédio. Pronto. Aí, ó, é a terra adublada e a outra terra sem adubo. A terra queimada e a outra. Sobrou da cebolinha, né? Então agora eu vou plantar o remédio. Ó, tem que molhar os dois antes de plantar. Abre um buraco assim no meio, ó. Pra água descer pra baixo. Pra molhar a parte de baixo também, ó. Essa quantidade aqui já tá bom. Aqui do mesmo jeito. E o remédio tá aqui, ó. Tá vendo? Vou pegar aqui. A mudinha do meu capim santo é 3, tá vendo? E esse é da evacideira. Eu acho que o da evacideira eu vou plantar nesse. Descer assim bem pra baixo, ó. Agora no meizinho. E essa outra mudinha aqui que é 2. Tem que plantar logo, senão ele não pega. Senão ele morre. Pronto. Aqui pode largar 2 dias sem molhar. Porque esse molhado que tá aqui já dura bastante. Pronto. E agora aqui nesse outro, a outra muda, ó. Pode plantar as 3, tá vendo? Uma juntinha com a outra. Pra dar pra elas ficar no meizinho, ó. Rapidinho, seus olhos. Ó, pra você ver, ó. Só pra vocês verem, ela já querendo sair o oinho, ó. Já crescendo, né? Antes de plantar, ela já tava crescendo, já. Os 3 plantadinhos. Esse aqui é 3 mudinhas do capim-santo. E esse daqui, 2 mudinhas da evacibeira. Mas já tá saindo o oinho ali já, tá vendo? Eu vou pegar a cebola ali e mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar pra vocês como está a hortinha de cebola, tá vendo? Ó? Quentin nasceu bem. Aqui, ó, daquele lado, desse lado aqui. Olha o tamanho da cebolinha. Tá vendo, ó? Mostra mais de longe vocês verem. Tá bem grande a cebolinha, pegou bem. O coentro nasceu bem também, olha. Ficou super linda, tá crescendo rapidinho. Daqui uns dias eu já posso tirar já um pouco da cebolinha pra colocar nos nossos molhos, olha. Que maravilha, logo logo esse coentro vai estar bem grande, porque cresceu bem rápido. Nasceu bem rapidinho o coentro, olha. Vendo aqui, ó, como ele tá subindo pra cima. Ó, mais uns novinhos aqui nascendo. Nasceu muito rápido esse coentro, gente.
E lembrando que eu trouxe as quentinhas da Bahia também. Trouxe três pacotinhos. Salmiei bem pouquinho aí, eu tenho bastante ainda, olha. Bem grande a cebola. A cebola eu trouxe a muda. E agora eu tenho três vasinhos. Esse daqui com a hortinha de cebola e o coentro. E esse outro vaso aqui com o pé de ervacideira. E esse outro aqui com o pé de capim-santo, tá vendo? Três vasinhos já. Daqui uns dias eu vou ter bastante. Amores, eu não tinha mostrado pra vocês ainda. Vocês estão vendo aquele cantinho ali, ó? Aqui é aquela teia grande, teia de brasilite que fala, né? Telhana grande. Então, nesse cantinho aqui, que eu vou colocar o meu fogão a lenha, ó. É um cantinho ideal, certinho pra eu colocar o fogão a lenha. E aqui, ó, nesse lado que eu vou colocar uma prateleira pra não estar colocando as panelas de bar. Vou colocar uma prateleira desse lado, tipo uma tabinha forte que aguenta elas, né? E outra aqui desse lado também. Vou colocar pra não estar colocando as panelas, porque é muita panela de bar. E ali em cima do tanque, ó, tá o vasinho de cebola e as outras, os outros vasinhos, que é os remédios que eu plantei hoje. Tô esperando dar uma secada aqui no chão, mas deu colocar eles desse lado daqui, ó. Vou colocar eles nesse cantinho aqui. Eu tive que jogar água aqui tudo porque eu derramei terra. Tá vendo? Mas já aquele cantinho ali, ó, vai ficar lá, naquele lado lá, o nosso fogão a lenha, se Deus quiser, em nome de Jesus. Nesse cantinho aqui vai sair muitas comidas deliciosas, caseirinha, cozidinha no fogão a lenha. Tudo de bom, maravilhoso.
Vou colocar aqui a máscara antes de eu sair aqui no portão. Vou ver se eu consigo colocar com a mão só. Pronto, consegui. E a chave aqui dentro do portão. Tô voltando já pra casa e eu esqueci de comprar o sabão. Chegando lá, eu mostro pra vocês o que eu comprei, tá? Que o sol tá muito, muito quente. E quando eu chegar lá, eu mostro, tá bom, meus amores? Que calor! Cadê meu Nubem? Eu entro do portão pra dentro, já arranca a máscara, não fico não. Nossa, muito quente, muito calor. Esse sapato aqui de novo. Passar meu chinelo. O que você tá fazendo, Manu? Vou colocar as coisas aqui em cima pra me higienizar todas elas antes de colocar na geladeira. Primeiro eu vou trocar de roupa. Lavar minha mão com sabão, passar um álcool. Calma aí, mamãe. Mamãe mostra. Você não pode pegar aqui não, tá bom? Mamãe vai higienizar as coisas primeiro, amor. Tá tudo aqui em cima. O ovo e o frango. Aqui tá o vinagre, limão e as duas bacinhas que eu vou estar usando pra higienizar. Essa tampa aqui, ó, eu vou descartar ela. Eu vou depois na sacola. Calma aí, Manu. Lavei minha mão bem lavada com sabonete, passei álcool gel. E os ovos que nós vamos pegar daqui. Colocar aqui, ó, pra nós lavar aí, antes de apanhar na geladeira. Ó, esse outro aqui, e essa linha. Ali deu descartar também. Tirar e põe aqui, ó, essas bacinhas bem boas pra gente fazer esse tipo de serviço. Eu trouxe elas da Bahia. Aqui, ó. E é coxa, tá vendo? Pra mim tá fazendo elas assadas. Muito bom. Nessa sacola aqui, ó. Coisa assim de frango, eu gosto de lavar bem lavado. Frango de granja comprado, faça assim. E o frango caipira a gente só ferventa ele, né? Bem ferventado antes de cozinhar. E o frango de granja a gente faz assim. Coloca limão, vinagre. Paga assim ele de molho por uns 20 minutos. Depois tira, dá mais uma lavada. E coloca no saquinho e coloca na geladeira. Ali no cantinho, daqui a pouquinho eu tiro essa água, dou mais uma lavada nele e coloco no saquinho e ponho na geladeira. Calma aí, meu amor, mamãe já vai. Ó, esse frango aqui, as coxas do frango e o filé aqui e os ovos, só isso aqui só deu R$ 50.
coisas tá Preciso bem. mostrar para vocês depois que eu organizei, ó. Tá vendo? Coloquei o frango nesse saquinho. Coloquei os filé nesses daqui, ó. Tudo arrumadinho aqui. Coloquei mais um pouco de coxa nesse saquinho aqui, ó. Deu esse saquinho de coxa de frango e esse daqui. E esses dois aqui de filé, tá vendo? E eu deixei organizadinho aqui no freezer para quando eu for pegar para usar, ficar bem fácil de usar. Isso foi depois que eu higienizei, eu guardei aqui. E não deu pra mostrar pra vocês, meu celular descarregou. E aqui os ovos, ó, tá vendo? Depois do lavadinho, limpinho. Sobrou um pouco, eu coloquei aqui na tapoela, que não coube aqui. Até aqui, ó, já tá no pronto aqui já, pra me ajudar na hora que eu for lavar a louça, pra me auxiliar nas gravações. Ah, gente, eu tinha esquecido de falar pra vocês que antes de eu marcar a viagem para vir para aqui para São Paulo, eu tinha comprado a minha ring light, né? Pelo Mercado Livre e para chegar lá na minha cidade, que eu ainda estava morando lá. Mas agora que eu vim para cá e estou morando aqui, ela chegou lá na cidade de Piripá, que era a minha cidade, e minha mãe mandou a minha irmã trazer, que a minha irmã chegou aqui em São Paulo ontem. Aí eu vou mostrar para vocês agora a minha ring light, que vai me auxiliar muito nos meus vídeos, auxiliar nas lives, dar uma melhor iluminação. E ela tem o pé dela, o tripé, que vem junto com a ring light, com a luz. É bem grande, é mais alto do que esse tripézinho aqui, ó. Que eu comprei ela achando que ela era 1,60 m, só que ela é 1,20 m só, tá vendo? Ele é pequenininho. Mas ele é pequenininho sim, mas ele ajuda bastante mesmo. Eu deixei ela aqui em cima, ó. Em cima desse armário aqui, ó. Senão, se largar aqui no chão, o Manu quebra. Então, como eu não tenho guarda-roupa ainda, não tenho cômoda nem nada, eu deixo ela aqui em cima desse armário. Aqui, ó. Eu vou tirar ela aqui agora, ó. Ela tava aqui nessa caixa, ó. Tá vendo? Essa é a caixa do tripé, da parte de baixo, ó. E ali, a lâmpada, ela tá com a caixinha em cima, pra não correr risco de cair, pra ela não quebrar. E eu vou mostrar ela aqui embaixo pra vocês aqui, ó. As pecinhas. A caixa dela aqui, ó. Tá vendo? Agora nós vamos colocar na tomada e vamos... Aqui, ó. Nós estamos aumentando aqui o pezinho dela, ó. Tá vendo? Não, aqui olha o tamanho que ela é, tá vendo? Ela fica maior. Ela fica maior do que aqui? Fica. Mas tá bom de você subir, então. Aqui, ó, mas querer subir ela mais pra cima, aqui, ó, sobe mais que ela é quantos metros, Beto? 2,10 m. 2,10 m, tá vendo? E, ó. Pronto, agora nós vamos ligar ela aqui pra vocês verem. Pode ligar. Aqui é no quente. Esse é no quente. Aqui é no frio. Aí é só. Tá vendo? Tem quente, frio. Tem ela mais baixa, aí mais alta. Vai diminuir. Tá vendo como é que é, gente? Olha. Olha o pé dela, o tamanho. Bem grande. É a ring light com o tripé. Esse mesinho aqui vocês acertam direitinho, ó. Ele é maleável. Isso. Ele mexe pra lá e pra cá. E aqui controla, ó, as luzes. Tá vendo? Liga, aumenta, diminui. Muda pra o frio. Isso. Tá vendo? Aí vai mudando. Bom, meus amores, já estou fazendo aqui o teste da ring light. Amei. Olha a iluminação. Linda e maravilhosa. Olha a minha filha aqui também, linda. Ai, meu Deus do céu, nós amamos a ring light, pra mim usar, pra Sibeli usar, vai servir pra nós tudo. Eu amei, maravilhosa, gente, muito, muito, muito boa. Se vocês quiserem comprar, pode comprar, eu recomendo, porque eu amei, iluminação super ótima, não é, Sibeli? Sim. Então, gente, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, muito obrigada pelo carinho de vocês, essa foi a nossa rotina de manhã. E tchau, tchau, ó. Beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.
E o próximo vídeo vai ser a galinha caipira maravilhosa no capricho. Tchau, tchau, gente. Não perca o próximo vídeo.